Você conhece o trairão do Amazonas? O trairão é um peixe carnívoro de água doce. Possui carne branca e magra, porém com espinhos. Sua reprodução é de outubro a março, mas é comum em laboratório. É um peixe esperto, nele espera a presa passar na frente dele vral. Não passe nem perto quando ver um cacacacacacacacacá. Cuidado! Ele pode chegar a 15 quilos em sua fase juvenil já começa a desenvolver dentes? mas o nosso abanguelo é cacacaca olha cacá, os cacá, dentinhos cacá. ai!